te peço, amém. Neste momento eu quero chamar a nossa irmã Xana aqui na frente. Agradecemos aí o Gabriel pelos belos louvores. Gabriel, muito obrigado. Também pela presença da família, da nossa mensageira desta manhã. E a Xana, ela é pedagoga, pós-graduada em gestão de projetos, pós-graduada em veganismo e vegetarianismo, formada em positivo coach, formada em terapeuta naturalista pela Light, Georgia, nos Estados Unidos da América. Também é diretora da ADRA, né? Coordenadora geral da ADRA. Ok, minha irmã, que Deus possa te usar nesta manhã. Tá? Bom dia. Em primeiro lugar, eu quero parabenizar quem mora em Gramado, porque o frio, isso que a gente não está no auge ainda, né? Mas a pessoa que é desprovida de gordura deu uma sofrida ontem à noite. Lugar muito lindo, muito bom estar aqui, muito bom encontrar irmãos. Deixa eu perguntar, nós temos nesse momento visitantes, tem alguém que não é membro da Igreja Adventista, mas que está aqui hoje a um convite ou porque viu? Só levanta a mão, temos, só para poder ver, temos ali. Sejam muito bem-vindas ao nosso meio. Sintam-se acolhidas e abraçadas, essa casa aqui também é de vocês. Eu quero compartilhar com vocês, vou pedir para colocar ali para nós, por favor, a nossa projeção. Todo mundo consegue ouvir bem? Está todo mundo ouvindo bem? Sim? Não? Tem alguém que não está conseguindo ouvir bem aí? O momento é agora da gente organizar aqui e se ajustar. Pode colocar para nós lá o slide, acho que eles estão arrumando ali. Quero perguntar para vocês, é bom quando a gente se sente amado? Você gosta de se sentir amado? Sim ou não? Sim, é bom, né? E quando a gente tem dúvida, será que sou amado? Isso é um sentimento bem ruim, bem difícil, né? Seja com o nosso próximo, seja nos nossos relacionamentos interpessoais, ou mesmo para com Deus. E o que eu quero conversar hoje aqui com vocês um pouquinho... Vamos ver agora. Aí, agora tem que até falar baixo aqui para não estourar os ouvidos de vocês aí. Falava eu, então, sobre a questão de se sentir amado, né? Então, a gente sabe quão importante é a gente estar se sentindo amado. E para com Deus... Às vezes a gente tem algumas dúvidas, né? Porque a gente acaba condicionando o amor de Deus de acordo com as coisas que nos acontecem, com as situações que nos surpreendem ao longo da vida. Então, aqui, eu quero colocar para vocês... Achei bem interessante essa imagem, uma imagem bem reflexiva, né? Muitos momentos a gente passa por tribulações e a gente fica se questionando. Será que Deus se preocupa comigo? Será que Ele se importa comigo? Aponto para lá. Vamos ver para... Não foi? Não? Aponto para cá? Não foi também. Para onde é que eu aponto? Aponto ou não aponto? Vamos descobrindo juntos aqui. Estou apertando. É atrás. Isso? Ó. Ah, ok. Tá, perfeito. Tecnologia é isso. Ao vivo é assim também. Está tudo certo. Então, assim... vou falar um pouquinho sobre as áreas da nossa vida. Se quiser passar daí, irmão, fica tranquilo. Para mim aqui é até melhor, uma coisa a menos para me preocupar. Então tá, perfeito. Pode passar para nós esse aí, então. A gente tem na nossa vida várias áreas, né? Nós temos aí área financeira, nós temos a nossa área das relações, nós temos a área da saúde... E eu digo assim sempre, né, brincando, é como se fossem várias laranjas. E aí a gente acaba tocando para cima, que é a vida, tentando manter tudo isso equilibrado. A gente consegue manter tudo isso o tempo todo equilibrado? Às vezes cai as laranjas, né?
E quando cai uma, geralmente cai as outras, não é assim? Então, assim, a vida, para ela estar acontecendo, a gente precisa estar em movimento constantemente em todas essas áreas. Se eu perguntar para vocês aqui, quantos anos de vida vocês têm? Quanto tempo de vida vocês têm? Uns vão me dizer, Xana, eu tenho 30, eu tenho 35, eu tenho 45, eu tenho 65. E assim vai, né? Os pequenininhos vão dizer, ah, eu tenho 10, eu tenho... Na verdade, quanto tempo de vida você tem? Desde o momento que você abriu o seu olho, hoje de manhã, até agora, é o tempo de vida que você tem. Porque o que você tem anterior a isso são memórias. Sobre elas, a gente não consegue fazer mais nada. Já foi. Tempo de vida é a partir do momento que a gente abre os olhos. Esse é o tempo de vida. Então, aproveite bem o seu tempo de vida. É o hoje. Por isso que é um presente. Difícil a gente pegar um presente, receber um presente e fazer cara feia, né? Você recebe presente assim com a cara feia? Chega aquele presente lindo, todo embrulhado, entrega. Obrigada. Não, né? Porque é um presente. Ele é envolto em afeto. Ele é envolto em amor, em atenção. Então a gente precisa receber esse presente. Eis o exercício para quem não consegue fazer. Né? Libere um sorriso. Então a gente vai falar um pouquinho das áreas aqui. Eu peguei algumas principais, a espiritualidade. A gente vai falar de finanças. A gente vai falar do profissional, relacional, saúde. Entendendo como que Deus se importa. E eu quero me colocar como exemplo para vocês. Eu não tive o privilégio, que muitos tiveram, de nascer em berço cristão. A gente diz assim, né? De conhecer a verdade desde bebê. Não tive. Eu vim das trevas. Eu não vim. Deus me tirou de lá. Desde pequena, minha família toda era um bandista. Então, assim, estar no mundo das trevas, sem saber que eram trevas, né? Para mim, como criança, eu vivi várias experiências sobrenaturais. Sobrenaturais. Eu ouvia espíritos, eu via os espíritos, eles se comunicavam comigo. Para mim era muito comum, embora, para uma criança pequena, não era nada agradável ouvir passos atrás, saber que eu estava sendo seguida. Enfim, tive inúmeras experiências. E eu fui crescendo. A minha mãe, meus pais, eu devia ter uns 14 anos por ali. Chegamos no auge, né? Desde pequenininha, crescemos, eles aprenderam muito, sempre foram atrás do conhecimento neste universo. E o que aconteceu? Chegou um momento que eles abriram o próprio terreiro de Umbanda. E eu era o braço direito da minha mãe por conta de todo esse aflorar da espiritualidade. Então, todos os trabalhos que tinham que ser feitos, né, de oferenda a esses espíritos, a esses orixás, a essas entidades, e daí existem vários nomes, eu estava sempre lá. Trabalhos à meia-noite no cemitério, lá estava eu, devia ter, sei lá, 10, 11 anos, por aí, ou menos, foram inúmeros, encruzilhada, de noite, meia-noite, e sempre tinha manifestações, sempre. Então, se tinha algo que ninguém conseguiria tirar da minha mente, é, Xana, espírito não existe. Eu ia olhar e dizer assim, então, tu não conhece, porque existe. Eles falam comigo e eu falo com eles. Existe. Eu jogava runa, jogava cartas, baralho cigano, tudo isso daí. Então, assim, e eu sempre fui muito fiel a isso. Muito fiel. Eu acreditava de verdade que eu estava no caminho correto. E desde muito pequena, e essa parte do muito pequena era muito pequena, tanto que eu não lembro, mas eu, no passar dos anos, assim, foi tendo experiências que eu fui lembrando. O meu pai, ele lia a Bíblia para nós. Eu lembro uma vez, eu já era adolescente também, eu estava na escola, e teve um professor, teve uma pessoa, não me recordo quem era, mas que disse assim para mim, a tua religião que tu vai, que tu pratica, ela é do diabo. Ela não faz parte de Deus, da obra de Deus. E aquilo me incomodou absurdamente, assim, ó, mexeu com a minha estrutura, eu voltei indignada para casa. E eu dizia para mim, eu não sirvo ao diabo, eu não sirvo.
E o que, que aconteceu? Eu lembro que eu cheguei em casa, eu abri a Bíblia. Nós tínhamos uma Bíblia grandona, assim, gente, grossa, toda ilustrada, linda, antiga, versão católica. E eu abri aquela Bíblia. E eu disse assim, eu vou, quer ver, ó. E eu comecei a pensar assim, eu vou achar. E eu abri. E caiu lá no Antigo Testamento, na parte do sacrifício. E quando eu li por cima, assim, bati o olho, comecei a ler, daí ele foi lá no sacrifício, ele sacrificou porque o Deus pediu, e ele sacrificou e matou. Eu falei, gente, olha aqui, ó, a minha religião. Eu sacrifico. Eu sacrifico para Deus. E eu sei a intenção do coração. Então, aquilo ali, assim, me mostrou mais claramente, eu estou cumprindo com a vontade de Deus. E aí eu pergunto, Deus conhece ou não conhece o nosso coração? Ele conhece. Hoje eu estou aqui. Mas muita coisa, muita água rolou. Amém, né? Amém! Deus seja louvado, a obra foi dele. E o que, que aconteceu? Todos esses questionamentos foram me construindo ou desconstruindo. Porque, às vezes, a gente precisa se desconstruir. A cultura nos constrói. As escolas estão aí trabalhando fortemente para desconstruir a nossa fé. A televisão está trabalhando fortemente para desconstruir a nossa fé. Cuidado com as janelas da alma. Cuidado. Eu, sei lá, gente, eu nunca gostei, né? Está aqui meu pai para dizer que eu não estou mentindo. Eu nunca curti televisão. Gente, me fazer ficar sentada, olhando televisão, seja filme, seja o que for, é me amarrar, me entrega um livro na mão que eu sento e leio horas. Mas olhar a televisão nunca foi minha praia. Só que o que, que acontece? Muitas pessoas hoje estão trocando o seu tempo, que poderiam estar investindo em conhecimento, na busca pela palavra, sabe, ampliando. Elas estão perdendo tempo, maratonando série, olhando notícia, como se a notícia fosse, uau, viu na televisão que saiu. Gente, me desculpa, mas é manipulado. E se você começar a estudar um pouco mais do que fala, lá no Espírito de Profecia, do como que seria no tempo do fim agora as mídias, você iria desligar a sua televisão e abrir a sua Bíblia. Então, assim, ao longo desses anos todos, muitas coisas foram acontecendo enquanto eu estava dentro da Umbanda. E muita coisa, eu via os espíritos, as pessoas chegando para conversar com a pessoa que estava incorporada, né, a gente diz lá, o pai de santo, enfim. E aí pedia para esse espírito, olha só, eu estou com um problema no meu trabalho, tem um colega que está me incomodando e assim, ó, não tem condições, dá para fazer alguma coisa? O espírito dava uma baforada no cigarro, né? E dizia assim, me traz uma oferenda, me traz uma galinha, me traz não sei o quê, nós vamos tirar essa pessoa de lá. E acontecia. Após a entrega, eu vi isso muito, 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 pessoas doentes serem curadas. E a Ellen White explica tudo isso. Eu não vou entrar nos pormenores, ok? Mas o conhecimento está disponível e gratuito para você ir atrás. Baixa lá o aplicativo dos livros da Ellen White e pesquisa sobre espiritismo, como que Satanás age. Porque Deus falou, meu povo perece por falta de... Então, nós temos o conhecimento. E Deus diz que a ignorância voluntária... Eu sei que está ali, mas eu não vou ler. Ignorância voluntária. Eu estou me colocando na condição de ignorante. Ignorar é aquele que desconhece. E o que, que acontece? A ignorância voluntária agrava o pecado, Deus diz. Porque ele deixou tudo revelado. Está tudo revelado. Mas a preguiça, né? Às vezes... É a maior cilada que tem. Então, vendo tudo isso acontecer, vendo a maneira com que o inimigo trabalhava, hoje entendo que era o inimigo, né? Mas a maneira com que esses espíritos trabalhavam, aquilo me gerava muita satisfação. Eu estou num local que funciona. Até que chegou a minha vez. Até que chegou a minha vez. Eu tinha um plano traçado para a minha vida. O plano é, vou me formar no ensino médio. Escola pública. Tinha uma universidade perto de casa. Falei, é lá, universidade paga. Não tem dinheiro, mas vai dar certo. De alguma forma, vou conseguir. E todo mundo falava, fácil, te inscreve.
pega um estágio. E aí tu vai indo, fui aprendendo. Falei, ok, ok. Só que daí o que, que aconteceu? Chegou um dia que eu cheguei nessa entidade, nesse espírito, e falei, eu quero, vou fazer o vestibular e eu preciso de trabalho. E aí esse espírito olhou para mim de novo, abaforada do cigarro, olhou e disse assim, não chegou a tua hora. E eu, tá bom, não chegou minha hora vai chegar então, né? Vamos lá, voltei para a vida, fui fazendo a rotina. E os dias iam passando, eu já estava quase me formando no ensino médio. E as coisas não aconteciam. Fui eu de novo lá, olha só. Formatura está chegando e eu preciso de um trabalho, eu preciso trabalhar. Eu estou com 17, indo para 18 anos, eu preciso ir para a faculdade, eu quero muito fazer faculdade. Na época eu queria cursar letras. E, de novo, esse espírito disse para mim, não chegou a tua hora. E aquilo agora já começou a me incomodar. Eu disse, como assim não chegou a minha hora? Quando que vai chegar a minha hora? Já se passou alguns meses. E, novamente, meses se passaram. Aí eu já estava mais indignada, né? Cheguei e disse de novo, olha só, eu preciso. E eu preciso para ontem. E de lá para cá, eu já tinha visto várias pessoas obtendo as suas bênçãos. E eu não estava na minha hora. Nesse período todo, desde de criança, 10, 11 anos, a partir dali, eu comecei a me dedicar para aprender a tocar tambor. Eu era a tambureira principal de casa. E como tambureira, em todas as sessões que aconteciam ali, ao tocar tambor, o tambor, para quem não sabe, né, o atabaque lá, ele é com couro legítimo de animal. Tem todo um processo lá para curtir e tudo mais. E o que, que aconteceu? Bater no couro durante horas, ele causa ressecamento na pele. E esse ressecamento causava rachaduras nos dedos. E começava a pingar sangue, abria literalmente os dedos. Só que quando se começa a tocar, não se pode parar de tocar. Tu tem que cumprir até o final. E às vezes uma sessão durava, em média, 3-4 horas, né, pai? Mais ou menos isso. Umas 5 horas, tinha sessão que a gente virava à noite, 12 horas, tocando o tambor. Vocês imaginam os dedos? E eu digo assim, hoje Jesus me curou. Eu tenho sequela ainda que eu não tenho digital. É um problema, às vezes, quando eu tenho que ter leitor biométrico, porque eu tenho várias falhas. O pai me acompanhou na adolescência, quando eu fui tirar minha identidade, o delegado chamou o perito e disse, ela não vai sair daqui. Mas o que, que aconteceu? Não, ela não tem digital, ela faz alguma coisa nos dedos. Porque ela não tem digital. Eu falei, sim, meu querido, eu toco tambor, eu não tenho digital mesmo. Então, assim, foi. Passei por várias situações na vida. E o que, que aconteceu? Mesmo sendo tambureira e vendo aquele sangue pingando em cima, e a gente tocando e cantando, tinha que ter todo um né? Eu achava, disse, poxa, eu estou aqui literalmente dando meu sangue. Quando que vai chegar o meu tempo? E eu comecei a ficar indignada com aquilo, sabe? E aí, passando o tempo, um dia eu cheguei no pai e falei assim, pai, tu ia ficar muito chateado comigo se eu não fosse mais um bandista? Em off, porque nem se fala eu contar isso para minha mãe, né? Braço direito dela, o terreiro bombando, eu ali. Nossa, eu pensei assim, ela vai me tirar o couro, vai fazer com a minha pele, né? E aí eu cheguei no pai e comentei, e ele falou, disse, por quê? Você está pensando em sair? Aí eu comentei com ele, disse, ai pai, não sei, eu estou assim, né, na dúvida. Sempre conheci um banda, sempre fui um banda. Ele disse, olha filha, independente do que tu escolher, tu é livre. Então, vou continuar te amando, isso não tem nada a ver uma coisa com a outra, tu é livre, né? Daí eu digo, bom, agora, o pai, ok, né? E a mãe? Como que conta? Deixei passar o tempo. E pensei, bom, vou deixar passar o tempo. Já tinha vindo formatura, tinha passado formatura, eu precisando de trabalho, e nada acontecendo. E aí chegou numa sessão. A gente fez uma sessão naquele sábado à noite, em casa. E eu pensei, bom, vou falar com aquela entidade. E se não me ouvir, estou indo embora. Decidida, adolescente. Sabe adolescente, aqueles assim que faca na bota? Era eu.
chamei, ela incorporou, e eu só contando o tempo. Ah, vou esperar, deixa, né, ela vai fazer isso, vou chamar para conversar. E aí, daqui a pouco, chegou o tempo de... vamos conversar, eu preciso conversar contigo. Eu falando com esse espírito, né? E aí, chegamos lá na salinha, como sempre, a gente sentava, né? Eu sentava e a gente conversava. Naquele dia, ela não sentou. Ela, que era uma entidade feminina. A gente sabe que não tem nada disso, mas é a cultura da religião em si. E aí, eu cheguei, eu vi que não sentou, aí eu sentei e pensei, não, vou levantar também, né? E aí, ficamos ali conversando, disse assim, o que, que houve? Quer me falar alguma coisa? E sempre com uma voz muito doce, uma voz muito suave, muito querida, muito acolhedora. Aquela entidade que na Umbanda todo mundo diz assim, ah, é a fulaninha que é queridinha, ah, entidade doce. Ok. Cheguei e falei, disse, olha, essa é a terceira vez que a gente está conversando. E eu vim fazer o mesmo pedido. Daí, disse assim, então eu já vou te dar a mesma resposta. Chegou a tua hora. Aí eu, irada, não filtrei, e disse assim, não, a minha hora chegou. Chegou a minha hora de sair da Umbanda. Eu não quero mais. Eu não faço mais parte dessa religião, então. Se eu não tenho vez, eu não faço mais parte disso. De novo, olhou para mim com uma voz totalmente distorcida. Sabe aquelas vozes de terror de filme? Piorado. Piorado. Olhou para mim e disse, tu vai sair? Eu vou te trazer, nem que seja de arrasto. Imagina essa frase de uma forma piorada e intensificada. Eu vi o ódio nos olhos. E aí eu olhei e eu glorifico, meu Deus. Eu me emociono quando eu lembro disso. Porque eu olhei e eu disse assim, se há um Deus no céu, eu sou livre para escolher a minha religião. Eu vou voltar se eu quiser, porque eu sou livre. E não é tu falando isso que vai me fazer voltar. E eu dei as costas e saí ali e fui para dentro de casa. Troquei a roupa, tirei o axó, guardei. Na minha cabeça decidida, não sou mais um bandista. Fui fazer um sanduíche, fui comer. Não sei como é que subiu, não me interessa, não sei como é que desincorporou. Eu sei que assim, vivi momentos intensos dentro de casa, difíceis. Não julgo minha mãe é falecida já, mas ela morreu em Cristo Jesus. E assim, a gente passou por situações bem difíceis, eu e ela, relacionais, bem difíceis. E eu sabia que era o inimigo, né? Fui saber depois que era o inimigo agindo. E eu lembro que chegou, o que aconteceu? Como assim? Por que tu não encerrou a sessão? E daí o pai apaziguou, disse, não, calma, está tudo bem, deixa o tempo dela, enfim. Passou-se muitas coisas, passou-se muitas situações difíceis. E eu continuava desempregada. E procurando, gente, procurando. Saía de manhã, largava currículo. Quando eu não tinha condições, na maioria das vezes eu não tinha dinheiro da passagem, eu ia a pé. Procurar. Às vezes, conversando com um colega e outro, estão precisando de caixa lá no mercado. Eu digo, vou. E aí eu ia, já foi preenchido. E aquilo me consumindo. Eu disse, poxa, fiz o vestibular pela fé, né? Fiz o vestibular, passei numa excelente colocação, mas era uma universidade paga. Não consegui estágio, tive que cancelar, tive que devolver o dinheiro da matrícula. Na época, foi meu irmão que disse, eu vou tirar minha mensalidade e te pago. Tal dia, tu tem que estar... empregada ali para me devolver o dinheiro, porque eu tenho que pagar a minha. E, no fim, né, eu tive que ir lá, cancelei. E, assim, foi uma choradeira, uma tristeza. O tempo passando, meses se passaram, e eu na mesma situação. Na mesma situação. Mesmo não sendo mais um bandista. Mas aí, Deus, o soberano, ele vai conduzindo a nossa vida, né? Ele vai conduzindo. Eu fui reencontrando colegas do ensino médio que eram de outras denominações. E assim, Deus foi conduzindo. E o que, que aconteceu? Aconteceu que, dessas conversas, eu acho até que eu esqueci de pedir para ele passar um slide. Passa para nós o slide. É porque ele está indo, na verdade, só para eu ir marcando os assuntos ali que eu coloquei, né, que Deus me tirou das trevas para a sua maravilhosa luz. Pode deixar naquele ali. E o que, que aconteceu? Fui descobrindo que existia um Deus. Fui entendendo um pouco mais sobre o amor de Deus. E numa dessas,
Eu tive contato com a Bíblia. Eu tive contato com a Bíblia. Só que assim, sem entender, né? Tipo, eu ia ler a Bíblia. Vamos ler a Bíblia. E aí lia a Bíblia. Não entendia nada, mas lia a Bíblia. Achava o máximo, era um sentimento tão bom, finalizava. Ai, Senhor, né? Amém. Era assim. E Deus, ele, com todo carinho, ele vai permitindo, né, a gente construir uma história com ele. Isso é relacionamento. Construir uma história com ele. Até que chegou um determinado ponto na minha vida, assim, que o cerco apertou tanto, que teve um vizinho que foi bater lá em casa. Esse vizinho era pai de santo, né? Ele mandou o filho dele lá em casa. Porque ele precisava de alguém para ensinar um grupo dele a tocar tambor. Porque tem uma técnica para tocar tambor, não é sair batendo. Embora em alguns lugares por aí, mas enfim. Ele foi lá e pediu. E aí o meu irmão recebeu ele. E eu disse sim, negativo. Né? Não vou, não quero. Ele disse, olha só, ele vai te pagar. É trabalho. E aí eu fiquei assim, ai, ai, ai. Eu vou pensar. E daí eu comecei a pensar. Né? Será que aceito? Será que não aceito? O que eu faço? O que eu não faço? Enfim, decidi aceitar. O rapaz ia vir, né, para trazer... Dei a resposta, falei, ó, na época, por exemplo, vou colocar aqui um valor fictício, tá? É como se a hora do tambureiro custasse R$15. Eu cobrei 60. Tipo assim, eu vou dizer que eu vou fazer, mas eu vou botar um valor absurdo, porque, tipo assim, eu não neguei trabalho, mas ele não vai aceitar, porque o valor é muito alto. Tá tudo certo. Tipo, eu não neguei trabalho, não vai poder me dizer, ah, tu negou trabalho. Não neguei, só botei o preço, o cara não pagou. E aí, no fim das contas, depois de falar para ele o valor, veio o rapaz me trazer a resposta. Né? Ele disse assim, olha, ele não achou caro. Daí eu, ai, tô feita. Agora eu tô ferrada, né? Pensei comigo. Ele disse assim, não achou caro, porque na verdade é mais de um. Eles vão se juntar e vão dividir entre eles. E eu, vou ter que tocar. Daí ele disse, mas é que na verdade, vim te falar isso, que ele não achou caro, porque vai ficar para uma próxima vez, porque agora ele não vai precisar mais. E eu, tá bom, a próxima vez nunca chegou. Amém. Ficamos naquela. Só que aquilo ali, aquele momento mexeu comigo. Porque eu pensei, puxa vida, nem voltar para trás eu consigo. Nem o diabo me quer mais. Eu pensei exatamente isso, nem o diabo me quer. Pô, eu estou indo lá, eu ia lá. É trabalho, mas não me quer, já fechou as portas para mim, né? E eu lembro que eu fui pegar uma roupa. Isso era uma sexta-feira. Toda vez que eu chego nesse ponto da história, eu lembro da quinta. Então, eu vou retroceder na quinta-feira. O que aconteceu na quinta-feira? Tinha uma pessoa que era amiga minha. E ela era católica. E havia uma crença, eu não sei se era só naquela igreja local, se era, de repente, geral, não sei. Porque, realmente, eu nunca fui católica praticante para poder dizer. Mas essa pessoa disse para mim o seguinte, ela era praticante católica, ela ia lá, fazia parte do grupo de jovens, enfim. E disse assim, Xana, nunca abra a tua Bíblia em Apocalipse. E eu nem sabia o que era Apocalipse. E eu, tá, por quê? O que é isso? É o último livro da Bíblia. Eu pensei, último livro da Bíblia, mas a Bíblia não é um livro só? A confusão da pessoa, não entendia nada. E ela disse assim, não, tem vários nomes ali, tu vai ver, tem um lá que é o último, que é Apocalipse. Nunca abra, nunca leia. Eu disse, por quê? Disse, porque esse livro é selado, ninguém pode ler. Quem lê fica louco. Aí eu, sério que tu acredita nisso? Xana, eu tô falando sério. Eu, tá bom. Então tá, tudo bem, né? Eu pensei, que palhaçada, a gente vai ler um livro, vai ficar louco. Por quê? E, de novo, volto a falar, adolescente, jovem, curiosa, fui tentar ler no mesmo dia. Abri a Bíblia, onde é que está o tal do Apocalipse aqui? Comecei Apocalipse, não, esse aqui é o João, esse aqui, Apocalipse. Pegando a Bíblia na mão, né? Estava eu lá lendo, na casa dela, ela tinha ido tomar banho, catei a Bíblia dela ali do lado, enquanto ela foi tomar banho. E, gente, aí a gente vê o que o diabo não faz na vida, né? Quando eu peguei o Apocalipse e comecei a ler, a minha mão travou, eu não conseguia soltar. E eu fiquei assim, não, isso aqui é palhaçada, né? E aí eu comecei a ficar mal, começou a me baixar a pressão. E eu segurando, e eu disse assim, nossa, eu tô presa, eu queria olhar para o lado, não conseguia sair.
Eu não conseguia sair. Eu falei, que é isso? E nisso ela veio assim, arrancou a Bíblia da mão e eu caí. E ela olhou assim, era Apocalipse, ela fechou. Ela disse assim, eu não te falei, tu tá brincando comigo. Eu disse, ai, para, isso foi coincidência. Ela, Xana, acorda, eu tô falando um negócio sério pra ti. O padre sempre fala que não é pra olhar. E eu, tá. Aí, isso na quarta. Chegou quinta, o terreiro já estava desativado, já fazia muito tempo. Nunca mais houve sessão desde aquele dia. Eu fui para a recepção do terreiro, do antigo terreiro, né? E eu lembro que eu peguei e orei a Deus, né? Falei, olha só, eu vou, isso aqui, eu sempre ouvi dizer que é a tua palavra, Deus. Eu sempre ouvi dizer que é a tua palavra. Então, assim, ó, não é possível a tua palavra eu conseguir ler Gênesis e não conseguir ler Apocalipse. Não é possível. Tem que ter. E se é a tua palavra de verdade, me deixa ler. É só o que eu estou te pedindo, me deixa ler. E aí eu comecei, né? Peguei lá o capítulo 1 de Revelação de Jesus Cristo. Tá tudo bem. Jesus Cristo que deu para o seu... Tá tudo bem, eu consigo me mexer. O medo da pessoa foi assim, né? Daqui a pouco eu comecei a ler. Terminei de ler todo o livro de Apocalipse. E eu... Uau, besta! Quem é a besta? Quem é o dragão? Gente, por que está escrito desse jeito? E eu fiquei com aquilo. Eu disse, eu preciso descobrir. Como é que eu descubro esse negócio agora? Tem que descobrir como é que é isso. E aí chegou a sexta-feira, aconteceu todo esse negócio do tambor. E daí eu falei, ah, quer saber, nem o diabo me quer mais. Eu não consigo ir, eu não consigo voltar, não consigo fazer. Eu estou travada na vida. E aí aconteceu que eu fui tomar banho depois da negativa, né? Fui tomar banho, chateada. Gente, assim, ó, chorei. Chorei no chuveiro. Chorei. Eu falei, Deus, a minha vida está toda amarrada. Eu não estou conseguindo fazer nada. Eu quero estudar, eu quero trabalhar. Eu estou aqui com 18 anos já e estou dependendo de pai. Grande problema, né? Dependendo de pai e tudo. Mas aquela coisa, sabe, a independência, eu queria crescer, queria desenvolver. Eu falei, nem voltar para trás eu consigo. E naquele momento eu disse, Deus, se tu existe de verdade, te revela para mim. E Deus é um Deus bondoso, é um Deus que ouve e é um Deus que responde a oração. Ele se preocupa com a gente. Naquele momento ele me deu uma visão. Ele me mostrou a porta da igreja adventista, do centro da minha cidade. Louvado seja o nome do Senhor por isso. Ele é bom demais. Só que eu era uma jovem bem turrona. E quando eu olhei a placa, eu falei, Deus, está lá, ó, quarta, sábado e domingo. Hoje é sexta. Hoje não tem culto. Mas a voz dizia para mim, vai naquela igreja. Eu dizia, vou. Amanhã, hoje não tem culto. E Deus dizia, vai naquela igreja. E aí eu fiquei, o que eu vou fazer lá? Mas ali a visão que tu me mostrou. Eu sei ler. Quarta, sábado e domingo. Já começou nosso relacionamento assim, eu e Deus. Já é assim. Até hoje a gente tem umas conversas assim. Mas hoje eu estou mais dobrada para a glória de Deus. Né? Ele fala, eu digo, sim, Senhor. Louvado seja o teu nome. E o que aconteceu? Falei, quer saber? Eu vou. Vou me arrumar. Vou te mostrar, olha a audácia da pessoa. Eu vou te mostrar, Deus, que tu tá errado. Que eu vou chegar lá, a igreja vai estar fechada, porque hoje é sexta, já não tem culto. Fui lá, me arrumei. E aí, daqui a pouco, eu parada esperando a lotação, o ônibus, né? E pensei, que eu tô fazendo? Xana, tu tá louca? Porque tu tá ouvindo uma voz que tu nem conhece. Eu nunca tinha escutado aquela voz. As outras vozes, sim, eu tinha escutado, mas aquela voz tão doce, tão meiga e tão suave, eu não tinha escutado ainda. Isso está obedecendo uma voz que tu nunca ouviu na tua vida. E aí, quando eu pensava isso, aquela voz dizia de novo, vai naquela igreja. Eu disse, eu estou indo naquela igreja, já estou parada esperando, eu só estou pensando o que eu estou fazendo da vida. Fui, e no meio do caminho, às vezes, eu pensava, o que eu estou fazendo? Gente, estou ficando louca. E a voz de novo, vai, eu disse, eu estou indo, já estou no ônibus, eu não vou desistir, eu vou ir, eu vou mostrar que está fechado. Quando eu desço e olho para a rua, era uma rua, estava de noite, né? Isso. A rua escura, só uma luzinha acesa.
Eu pensei, ó, viu? Tá tudo escuro, só tá a luz da recepção lá, vai estar fechado. Cheguei na porta da igreja, a igreja aberta. Aí eu pensei, claro, Xana, na Umbanda a gente tem a sessão aberta. Daí o terreiro escolhe um dia, ó, dia tal tem sessão aberta. Mas existem sessões fechadas, só para o pessoal de dentro. Eu pensei, é isso. Lógico, hoje é sexta, é só para quem é membro da igreja. O que eu estou fazendo aqui? Nada a ver, né? E eu pensei, é isso, fui lá, trimponente, né? Cheguei lá, a recepcionista na porta. Boa noite, tudo bem? Ela, tudo bem, seja bem-vinda, obrigada. É aberto ao público ou é só para os de casa? Aí ela me olhou assim, oi? Eu disse, é só para vocês, hoje, a sessão? Não, como é que vocês chamam? Ela disse, o culto. É, o culto, é só para vocês ou as visitas podem entrar? Ela disse, pode entrar, claro, fica à vontade. Aí eu, ops. Aí eu, ai, tá bom. Eu vou ali fazer uma ligação para ver se... Eu chamo a minha amiga, que daí bateu a vergonha, né? Disse, como é que eu vou entrar sozinha neste lugar? Enfim. Daí eu fui para o orelhão, fiquei pensando, tentei ligar para uma pessoa para ir comigo, sem contato. Aí eu pensei, quer saber? Ai, gente, cansei. Eu vou embora. Quando eu botei o pé para fora do orelhão, desabou chuva. Desabou chuva. Aí eu voltei assim, ei, peraí, calma, Xana, só um pouquinho. Retrocede, pensa. Estava chorando, aconteceu tudo isso, aconteceu... Aí sabe quando volta tudo assim, dentro da cabeça? Apocalipse, leitura, negócio do livro, não sei o quê, tu pediu para Deus, Deus te mostrou, não sei o quê, tu está aqui, essa chuva, está. Eu falei, Deus, entendi. É comigo. Tu quer que eu vá, é isso? Eu vou. Botei o pé, parou de chover. Eu falei, meu Deus, é comigo o negócio. Eu vou ir. Fui, e como toda visita, quando chega às vezes a primeira vez, eu já fui visita a primeira vez, igreja lotada. Lotada. Entrei, olhei o primeiro banco no fundo e zup, sentei, pensando que ninguém venha falar comigo, né? Morrendo de vergonha. E na frente estavam dois pastores, que eu não sabia até então que eram pastores, né? Mas um deles eu conhecia de ouvi-lo todos os dias, pastor Gilmar Batistotti. Eu escutava a Rádio Novo Tempo sem saber que a Rádio Novo Tempo era da Igreja Adventista, toda aquela coisa. Mas eu só escutava Novo Tempo no momento da oração, no final da tarde. Tinha um momento, ainda tem, né? O momento da oração ali. E aquilo, para mim, era sagrado. Era sagrado. Chegava uma adoração, eu pegava o fonezinho, que até então não era revelado, não era aberto dentro de casa, que eu estava buscando conhecimento da palavra. Ninguém dentro de casa sabia. Ninguém. Então, eu pegava a minha Bíblia, saía lá para a recepção do terreiro, botava o fonezinho. Quando eu sabia que não tinha ninguém em casa, eu dobrava o joelho e orava junto. Né? No final, fazia o sinal da cruz, não sabia, não tinha aprendido ainda. Né? Enfim, o que aconteceu? Cheguei, me sentei, e aqui os pastores começaram a falar, então, no púlpito, né? Um apresentando, né? Disse, olha, esse aqui, nós estamos hoje aqui com Gilmar Batistotti. Quando ele falou Gilmar Batistotti, o coração pulou, né? Fã, tiete, né? Ai, eu escuto ele todo dia. E eu olhava para os lados e todo mundo calmo, olhando. Gente, ninguém vai aplaudir esse homem. O cara é radialista, o cara, sabe? E todo mundo calmo e tranquilo. Eu falei, não, Xana, calma, porque eu acho que aqui o negócio é diferente, né? E aí foi, temos visita? Daí eu, ai. E eu quietinha, aí eu queria me esconder no banco, né? Tem alguém que está vindo a primeira vez? E eu aqui, né? Eu digo, ai, gente, não, que ninguém me... Daqui a pouco duas irmãzinhas. Aí a outra do outro lado. Aí a da frente virou para trás. E eu... Eu disse, tá. Daí ela, aí a senhorinha do meu lado disse assim, pode levantar a mão. Eu, ai. Aí ela fez assim, né? Eu, obrigada, irmã. Abençoada da vida, mas tudo bem. Aí eu levantei e disse, pode vir aqui? Eu pensei, não, né? Aí dói demais. Por isso que eu digo, eu nunca vou fazer isso com ninguém. Se tiver na pregação que for visita, para vir à frente. Eu prefiro ir lá, dar um abraço e tudo. Mas, enfim, fui. Claro que daí eu fui na alegria de apertar a mão do pastor Gilmar, né? Cheguei lá, apertei. Eu lhe escuto todos os dias, pastor. Ai, maravilha. Ele disse, que bom, irmã, seja bem-vinda, enfim. Pergunto, qual era o tema daquela noite? Apocalipse. Deus é maravilhoso, ele não faz a coisa pela metade, ele faz o pacote completo, ele adora fazer surpresa. E aí, sentei, ele falou, gente, tema final da semana de oração, era uma semana de oração, vai ser quem são as bestas? E eu, ai, meu Deus, eu vou morrer. Hoje um infarto feliz, porque vou descobrir quem é a besta. E aí ele começou a falar. E começou a mostrar os textos e eram as imagens, aquela coisa maravilhosa. A igreja tem todo um zelo com a palavra, né? Toda uma preocupação.
E eu ali, encantada, olhando aquilo. E as pessoas ficavam meio dizendo, gente, será que sou eu que estou besta aqui olhando? Besta, né? Será que sou eu que estou pasma aqui olhando isso? E todo mundo, claro que é um conhecimento já batido, a gente vai aprendendo, a gente, né, vai compartilhando. Eu sei que as horas passaram voando, voando. E lá em casa, tinha uma questão assim, ó, começou a anoitecer, tá à noite, todo mundo dentro de casa. Quando eu olhei para a rua, já estava à noite, há muito tempo, porque começou, era umas 6 horas, acho que eles fizeram, porque ia até lava-pés, fizeram um horário diferenciado. Eu sei que eu cheguei em casa, era depois das 9. Meu pai apavorado, eu disse, onde é que tu estava? Eu disse, pai, eu sei quem é a besta do Apocalipse. E aí disse, como assim, onde é que tu estava? E aí a gente sentou e conversou. E para minha alegria, quando eu contei para ele aonde eu estava, ele disse para mim, filha, quando tu era bem pequenininha, bebê de colo ainda, nem caminhava direito, o pai teve estudo bíblico nessa igreja. Aí eu fiquei, como assim? Eu nunca soube disso. E ele é. E ele disse, esse é o caminho. Segue. Esse é o caminho. Estou muito feliz que tu achou o caminho. E eu fiquei assim, maravilhada. Eu digo, meu Deus, que lindo isso. O Senhor preparou de muito tempo. Talvez eu bebê já escutava a palavra e não sabia. E o Senhor me permitiu estar lá. Porque eu sei que esse testemunho é para a tua glória. Porque há outras pessoas lá ainda nas trevas. Mas Deus, ele conhece o nosso caminho. Ele tem tudo pronto. Ele tem tudo o caminho perfeito. E ele adora dar presentes. Ele adora dar aqueles pacotes lindos, sabe? Ele é um Deus maravilhoso. Ele se preocupa. E que lindo, a gente estava falando aqui antes. Pode passar para nós, irmão. A gente estava falando das áreas da vida. Enquanto eu estava nas trevas, eu tive, eu fui afetada em todas essas áreas. Compartilhei aqui rapidamente com vocês, né? Na questão do trabalho, as finanças, a questão relacional em casa, a questão da saúde. Durante muito tempo, desde pequena também, eu tive vários problemas de estômago, porque de bebê eu não mamava. Por uma série de fatores. Lá hoje a gente diz que é intolerância, né? Não se sabia na época, não tinha exame para isso. Então, assim, cedo meu intestino, meu estômago foi forçado a comer coisas salgadas, fortes, que não era para a época. E isso tudo me afetou. Então, assim, todas as áreas da vida, área da finança, profissional, relacional, área da saúde, tudo isso foi afetado. Só que, depois que eu conheci Deus, fiz o estudo, desci as águas, o meu primeiro trabalho foi como comportora. Eu me batizei em julho, dia 5 de julho. E em agosto eu fui para a comportagem. Eu fiquei 6 meses comportando. E foi muito emocionante, assim, foram muitas vivências com Deus ali. E depois, quando eu voltei do campo, voltei a congregar, o meu pastor distrital me chamou. Ele disse, Xana, eu quero tu trabalhando junto comigo. Eu quero tu como obreira. E eu, tá, o que faz um obreiro? Dá estudo bíblico. Eu? Dar estudos bíblicos? Ele, sim. Eu sempre fui uma devoradora de livros. E desde que eu conheci a Bíblia, eu sou uma devoradora de Bíblia. Então, assim, sempre gostei. E muito competitiva, eu era muito competitiva. Então, tinha o bom de Bíblia. Quem aqui conhece o bom de Bíblia? Lembra do bom de Bíblia? Maravilhoso, adoro o bom de Bíblia. Acho que o bom de Bíblia não deve morrer nunca. Porque é isso que nos motiva a aprender mais da palavra. Porque chegará um tempo em que ela vai ser tirada da nossa mão. E ela vai ter que ficar aqui dentro. Ó. Porque o que está aqui é o que vai gerar emoção em nós, sentimentos em nós. A boca fala do que está cheio com coração. Só que a boca só vai falar se processar primeiro. Né? Então, o que acontece? Ele fez, ele falou. Eu digo, tá bom, pastor, se o senhor vem em mim uma pessoa habilitada, bora lá. Eu tinha um acompanhamento semanal de 22 estudos bíblicos por semana. Durante 3 meses, né? Foi um grupo grande, assim. E o que acontece? Um dia eu me dei conta. Meu Deus! O meu primeiro trabalho foi para ti. Fui trabalhando na obra, que até então não tinha trabalho. Foi como comportora e depois como obreira. Então, Deus, ele atuou na minha vida. Em cada uma daquelas áreas, Deus foi trabalhando.
Muitas coisas aconteceram, estou resumindo a vida. Essa história toda está no meu livro Das Trevas para a Luz. Eu estou relançando ele agora. Estou vendo a versão física, eu tinha feito na primeira vez no e-book, no formato e-book. Só que muitas pessoas me pediram a versão física. Xana, quero ver. Então, tem muitas outras histórias lá que eu evito de contar dentro da igreja, porque muitas pessoas às vezes se chocam. Ah, está contando testemunho de Satanás. Mas está no livro. Quem, né, depois quiser aí, acompanha nas redes sociais lá. E o que, que acontece? Deus ele foi transformando cada uma dessas áreas. Cada uma das áreas da minha vida, Deus foi curando. Isso não é porque eu, Xana, sou uma pessoa especial, sou melhor do que você, que é meu irmão e minha irmã. Não. Mas porque, de fato, eu estava sedenta por isso. Sabe Jacó, quando abraçou o anjo ali, disse assim, ó, tu não vai subir enquanto não me abençoar? Assim. A nossa vida com Deus tem que ser assim. E o que, que aconteceu, então? Cada uma dessas áreas, Deus foi trabalhando comigo, me desenvolvendo. Eu conto no livro os detalhes da pedagogia. Eu não queria fazer pedagogia. Totalmente fora do que eu queria. Eu queria fazer psicologia. Sempre fui envolvida com isso. Hoje eu sou estudiosa de neurociência, a PNL, Programação Neurolinguística. Gosto de assuntos assim. Ellen White fala muito sobre isso. Mente, caráter e personalidade, volume 1, volume 2. Porque a nossa guerra espiritual acontece dentro da mente. Tudo acontece dentro da mente. Então, entender como que a mente funciona, isso aqui é o básico que nós, como cristãos, deveríamos estudar e entender. Só que daí Deus vem e diz, não. E aí eu conto os detalhes, como que aconteceu isso? Sim, eu não tenho dúvidas. Eu não tenho dúvidas de que foi Deus. E cada dia ele vai comprovando mais e mais as escolhas que ele fez para mim. Eu baixei a cabeça e falei, Deus, se essa é a tua vontade, que assim seja feito. Sei que é o melhor. E hoje eu louvo e glorifico o nome dele, porque com certeza foi o melhor. Na questão da saúde, Deus me permitiu vivenciar. Primeiro eu passei pela dor, né, de ter vários problemas de saúde, até que um dia Deus respondeu a minha oração. Eu tinha lido um livro e eu digo assim, que perfeito. Enquanto estava sentado, passou o testemunho de saúde antes, né, o vídeo de saúde. E ele citou o livro do Conselho sobre Regime Alimentar. É um livro forte, é um livro chocante, é um livro radical, porque Deus também, às vezes, ele vem e pá, ele é radical, ele elimina o mal pela raiz. E eu lembro que quando eu li aquele livro, tinha momentos que eu fechava. Só um pouquinho, Deus, que eu vou ali chorar, porque eu estou completamente fora disso aqui. Se Jesus batesse na minha porta hoje, viesse assim, Xana, oi, filha, vamos comer? Vamos sentar, vamos tomar um chá? Eu disse, Deus, como é que eu vou abrir a geladeira? Não tem nada que Jesus come. Nada. E eu fechei o livro, eu chorava, dizia, Deus, assim, ó, preciso de mudança, preciso, e não sei como fazer. Anos se passaram, ainda bem que um dia para Deus é mil anos, e mil anos é como um dia, né? Porque para nós é uma tortura lidar com o tempo, às vezes, né? Mas passaram muito tempo. E a minha saúde cada vez piorando mais. Era gastrite, refluxo, síndrome do pânico, depressão, ansiedade, por aí vai. E o que, que aconteceu? Um dia, conversando com Deus, eu lembrei. Eu tinha voltado ao psiquiatra, que disse assim, Xana, tu está no auge do teu estresse, tu precisa tomar esse remedinho. Eu falei, não vou tomar esse remedinho, odeio remédio, não vou tomar remédio. Eu era extremamente preconceituosa, falei, não vou tomar remédio, tá louco? Não vou tomar remédio. Só que daí aconteceu que eu lembrei do livro. E eu falei, Deus, a tua igreja tem uma mensagem de saúde? Porque tem livro, se Ellen White escreveu o livro, tem informação sobre, mas eu não sei como que faz. Se for da tua vontade, me ajuda com isso. E além de tudo isso daqui, eu sou intérprete de Libras. Não na área profissional. Eu sou como voluntária mesmo, porque eu tenho amigos surdos, fiz curso, adoro isso. E eu estava escalada para no sábado, eu orei isso na segunda-feira, eu estava escalada para sábado ser a intérprete do culto. Eu disse, tá bom. Orei e esqueci. Descansei no Senhor. Chegou sábado, a gente estava ali, né, o surdo sentado, a gente sentava também numa cadeira, não ficava de pé, que era para não tirar a visão de quem estava de pé pregando. Então, eu estava ali interpretando o culto, e eu vi que era uma mulher que estava ministrando a palavra aquele dia, e aí ela começou a falar da reforma de saúde. E cada uma das coisas que ela falava era a resposta à minha oração. Chegou uma hora que eu não aguentei, eu olhei para a surda,
Só sinalizei que eu ia parar e eu começou a chorar, Ela disse assim, o que, que aconteceu? E eu falei, é Deus respondendo a minha oração. E ela, ai, fala tudo, não esconde nada. Eu falei, calma, eu vou compartilhar, eu estou ouvindo. Daí a gente começou, tanto que ela fez o curso depois junto comigo de alimentação saudável que o Bambu Chuveiroso fez, o Ricardo, né? A gente ficou muito amigo, eu e ele também. E aí o que, que aconteceu? A partir de então, a Igreja Adventista naquele mesmo ano abriu o curso do Seifo Saúde, não sei quantos participaram, aqui para os líderes, participou, que bênção foi aquilo, divisor de águas na minha vida. Foi na tua também? Não tem como não ser, né? Divisor de águas. Porque ali eu comecei a viver a reforma. E eu digo, eu nunca mais soube o que era ter uma dor de cabeça. Eu nunca mais soube o que era ter indisposição. Eu nunca mais soube o que era ter um refluxo. O que era ter crise de ansiedade, fobia, depressão. Nunca mais. E eu gostei tanto daquilo que eu falei, Deus, eu quero ajudar as pessoas com isso. Isso aqui precisa ser espalhado. E aí, ok, participei do CIFO, comecei a me aprimorar, pode passar o próximo ali para nós. Veio a pós-graduação depois em veganismo e vegetarianismo, pode passar. Participei do Espaço Viva em São Paulo com o Raul, também, aqui foi na forma presencial, eu fui até lá. Mas nós tivemos um projeto de 3 meses atendendo pessoas no mundo inteiro. Atendi pessoas na Europa, atendi pessoas nos Estados Unidos, que elas faziam todo um acompanhamento. Eu ficava com a parte do detox, eu sou especialista em detox, também a detoxificação, para limpar, né? Aqui foi a entrega de um livro, que foi edição única, o livro que eu compus ali. Uma entrevista com o Dr. Marcos Ferreira, que também me chamou, um PhD na área da saúde. E eu quero compartilhar com vocês, só segura para mim um pouquinho, princípios de uma vida de sucesso. E o que é sucesso para nós, cristãos? O que é sucesso? Quando a gente pensa em sucesso, às vezes a gente pensa em sucesso pelos olhos humanos, né? Ah, sucesso é ser reconhecido no meu trabalho, sucesso é ter um bom salário, um bom carro, morar num excelente local, numa casa maravilhosa, um apartamento. As pessoas que têm os olhos para as coisas do mundo dizem que isso é sucesso. Sucesso é quando Deus fala e você ouve. Isso é sucesso. Sucesso é quando você olha para a sua vida e vê que tem uma área que precisa melhorar. E com a presença do Espírito Santo você vai lá com a sua perseverança e melhora. Isso é sucesso. O maior sucesso vai ser quando a gente estiver na presença de Cristo, olhando Ele face a face e Ele chamando a gente pelo nome. Isso é sucesso. Porque não adianta a gente colocar o nosso coração nas coisas desse mundo, porque isso aqui tudo vai passar. Invista em você, no seu caráter. E eu quero compartilhar com vocês esses princípios agora. Tirem fotos, salvem, pesquisem depois, porque isso não pode morrer aqui. Isso não tem que ficar aqui. Não é apenas para a gente assistir, mas é para a gente viver. Não sejam ouvintes da palavra, mas praticantes dela. Então, o primeiro princípio que eu quero colocar aqui, por favor, para a gente, preocupe-se com o que é eterno. Abre a tua Bíblia, Salmo 119, 97. Agora é o momento do bom de Bíblia, tem que ser rápido. Salmo 119. Ai, obrigada. Deixa eu só tomar uma água. Verso 97 diz, como eu amo a tua lei, medito nela o dia inteiro. Como eu amo a tua lei, eu medito nela o dia inteiro. Sabe que Deus, ele quer estar sempre com a gente, ele está sempre conosco, né? Mas ele quer falar o tempo todo junto com a gente, assim, ó. Está aqui, ele está falando, é assim, isso é relacionamento constante. Só que às vezes a gente não ouve, às vezes a gente está na correria, cuidando de outras coisas, e a gente não atenta para Deus falando com a gente. Eu lembro a primeira experiência no trabalho em que Deus começou a falar comigo. Eu estava dando aula de informática, oficina básica de informática.
E eu ali falando do Word, que aqui essa ferramenta é assim, que não sei, que não sei, que não sei o quê. Vamos fazer o exercício. Quando eu parei, eu ouvi o Espírito Santo dizendo comigo assim, e eu, quando que tu vai falar comigo? E eu, nossa Deus, eu estou dando aula. Desculpa, eu não consigo fazer duas coisas ao mesmo tempo. Eu disse para ele, como que eu vou falar contigo falando com eles? Ele disse, dá para fazer. E eu disse, então vamos fazer assim, Senhor. Eu sentada ali, os alunos fazendo atividade, eu disse, o Senhor fala comigo. Então o Senhor chama a minha atenção. O Senhor me vem, conversa então. Vamos, né, vamos encaixando, vamos... Enfim. E a partir dali começamos a conversar. Em vários momentos, eu estou em reuniões, e como eu sou coordenadora geral da ADRA, estou, né, neste momento, na parceria lá de Viamão, o que, que acontece? Em muitas reuniões, o Espírito Santo vem e fala. Assim, filho. Eu, ah, ok. E é assim, é o tempo todo. Permita a você com que ele entre na sua vida. Lá no teu trabalho. Lá nas tuas atividades, nas tuas reuniões. Ele quer isso. E fala para ele, Senhor, me ajuda a meditar o dia inteiro na tua palavra. O dia inteiro no que o Senhor tem para a minha vida. Porque é isso que vai nos alimentando e vai nos transformando. E aí nós temos lá 1 Samuel, volta lá para o Antigo Testamento, 1 Samuel 15, 22, bem conhecido também. Porque ele diz aqui para nós, em 1 Samuel 15, 22, Samuel porém respondeu, acaso tem o Senhor tanto prazer em holocaustos e em sacrifício, quanto em que se obedeça à sua palavra? A obediência é melhor do que o sacrifício. E a submissão é melhor do que a gordura de carneiros. Deus, ele está preocupado com o teu fazer? Sim, ele está. Mas isso não sobrepõe a tua obediência a ele. E quando eu estou falando em obediência, às vezes as pessoas pensam só nos 10 mandamentos. Preciso cumprir, cumprir, cumprir. Não. Vocês vão entender, no último princípio, o que, que é, quais são as áreas, o que, que é obediência, em que eu devo obedecer a Deus. O próximo lá, Provérbios 4, 23, vamos lá. Agora é uma corrida entre as páginas aqui. Provérbios 4, 23. Vai dizer o seguinte para nós, acima de tudo, guarde o seu coração, pois dele depende toda a sua vida. O que, que é o coração? Eu tenho que guardar o meu coração, proteger aqui do frio, para não ter um infarto, é isso que Deus está dizendo? O coração é a nossa mente. O coração é a nossa mente. Porque dela que procede as nossas emoções, vai acontecer a partir delas uma ação. E essa ação vai causar uma reação. Se as reações aqui fora, no nosso convívio, não estão legais, reflita os teus sentimentos. Vamos fazer o processo inverso. E vai olhar como é que estão os seus pensamentos. O que, que você está alimentando? E como que a gente alimenta pensamento? Através das janelas da alma. Que tipo de música você está ouvindo? Que tipo de leitura você está fazendo? Que tipo de série? Ou o que você está assistindo? O que você está olhando? O que você está contemplando? Tudo isso vai refletir nas ações, no resultado final. Resultado não está bom? Corrige, corrige. A gente tem que corrigir. Faz o processo inverso. Espera aí, será que está certo isso aqui? Refaça, refaça. E eu coloquei aqui, ó, pare de se preocupar com pensamentos que te enfraquecem a fé. A gente às vezes se preocupa, foca em obedecer a Deus. Sabe? Às vezes a gente está lá preocupado com coisas e problemas. Ai, essa situação. Ai, eu tenho que pagar meu boleto. Ai, meu Deus, meu boleto vence dia 10. Ai, Senhor, o boleto, não sei o quê. E dá o boleto. E Deus, ele tem coisa muito maior. Deus fez aparecer dinheiro na minha conta, irmãos, mais de uma vez. Porque eu sou melhor? Não, porque eu entendi que quem me sustenta é ele. Na época, eu estava com as minhas filhas pequenas, passei por uma separação no meu primeiro casamento, e era só eu e elas, pagando aluguel,
dependendo de amigos, às vezes, para ficar com elas, para poder fazer a prova na faculdade. Uma vida muito apertada. E aquele mês eu vi que não deu. Falei, meu Deus. O dízimo nem pensar. O dízimo já tinha saído. Mas eu falei, e agora? Mãe com duas crianças pequenas. A maior tinha 7 anos, 7, 8 anos. Coração apertado. Falei, ai, ai, ai. E aí eu descansei. Falei, não vou me preocupar. Peguei o extrato no banco. Estava no meu intervalo. Peguei o extrato do banco, olhei. Falei, tudo bem. Aí eu subi, fui tentar fazer umas contas, né? Chamei minha coordenadora. Ela disse, Xana, o que está fazendo? Eu disse, ah, fazendo umas contas aqui. Acho que esse mês não vai dar. Ai, amiga, se tu precisar, eu te empresto. Falei, não, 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 não. Vou me virar. Disse que tu vai te virar. Vai te virar com duas crianças pequenas, vai fazer o quê? Falei, calma, tá tudo certo. Deus vai prover. Aí ela me olhou. Como assim Deus vai prover? Eu falei, eu creio que Deus vai prover. E ela, Xana, esse extrato está certo? Eu disse, eu acabei de tirar o extrato. Daí eu disse, tá, eu vou descer, eu vou pegar outro. Quando eu desci e fui pegar outro, o dinheiro que estava faltando no primeiro extrato estava no segundo. Apareceu o dinheiro. E aí eu mostrei para ela, está aqui, ó, Deus proveu. E ela, não, Deus não provê, foi engano, foi erro. Daí eu botei os dois extratos lado a lado. Questão de meia hora de diferença, de horário. Está aqui, ó. E ela olhou aquela e disse assim, Xana, Deus proveu. E a glória foi toda para ele, como sempre. Amém por isso. Porque a partir de então, ela começou a ouvir tudo que eu falava sobre Deus. Foi por causa de mim que Deus fez? Também, a gente pode dizer. Ele se preocupa, mas foi por causa dela. Então, tudo que acontece na tua vida tem um porquê, tem um propósito. O próximo slide aqui, a próxima, é sobre ser humilde. Ser humilde. Vamos ver um pouquinho o que fala em Provérbios 18? A gente vai usar muito Provérbios. Gente, Provérbios, assim, olha, quer ter sabedoria na tua vida, por favor, todo dia. Não é à toa que tem 30 Provérbios aqui, 31, né? Provérbios 18, 12. 18, 12 diz o seguinte: antes da sua queda, o coração do homem se envaidece, mas a humildade antecede a honra. Cuidado com o orgulho. A gente precisa ser pessoas humildes. E, às vezes, a palavra humildade, ela é distorcida na mente de algumas pessoas. Quando pensam em ser humilde, eles pensam no quê? Pobreza. Ai, tem que ser humilde. Tem que ser... Não é isso. Ser humilde é a gente conseguir ouvir quando está errado. Ouvir a repreensão. E dizer, peraí, que se eu estou sendo repreendida porque Deus me ama, porque Ele diz, eu corrijo e disciplino a quem eu amo. Provérbios é cheio disso. E esse texto aqui de honra com humildade e queda relacionada ao orgulho, tem muito. Que Deus, ele realmente se preocupa com isso. Quer estar em posição elevada? E a posição mais elevada que tem é quando a gente estiver realmente nas alturas com ele. Só vai estar lá os humildes. E aqui a gente poderia falar, ó, Provérbios 11, 2, Filipenses 2, 3 e 4, Mateus 5 e 5, que vai falar dos humildes também. A humildade, ela abre portas, inclusive a do céu. Mas a falta dela também fecha portas, inclusive a do céu. A característica, diz Ellen White, dos filhos de Deus, aqui na terra, é a humildade. É a leveza, é o sorriso estampado no rosto. Se você não tem a prática de sorrir, eis o exercício. Comece a sorrir. Você já é salvo por Cristo Jesus. Você não tem motivos para se preocupar. O que mais que a gente vai ver? O próximo slide ali... Travou? Não tem problema. A gente segue olhando... Deixa eu só pegar... Alcança meu telefone ali, só para a gente poder... O meu telefone. A gente vai abrir os provérbios ali. Porque tem provérbios que eu acho muito importante. Se a tecnologia, às vezes, nos atrapalha, a gente segue sem ela, se for o caso. Deixa eu só abrir aqui. Voltou? Não? Não tem problema. Vou abrindo aqui enquanto isso. Ah, eu tenho aqui. Ó. Já deixa a tua Bíblia aberta aí no livro de Provérbios. A Bíblia aberta no livro de... Cadê o... Aqui. Pronto.
Vamos ver se vai... Ah, está abrindo. Nós vamos continuar falando a respeito do... Aí, aqui, ó. Aí. Provérbios, gente, 11, verso 2, traz também uma lição muito importante para nós. 11, verso 2, que diz assim: quando vem o orgulho, chega a desgraça, mas a sabedoria está com os humildes. Em outro momento eu poderia conversar com vocês o que é a sabedoria. Deem uma estudada no livro de Provérbios, eu vou dar só um spoiler para vocês. Estudem todo dia um capítulo de Provérbios. E quem sabe num outro momento, ou até nas redes sociais, eu estou para gravar sobre isso, para falar quem é a sabedoria descrita no livro de Provérbios. Isso é só um, só para a gente pensar ali. Vamos para Filipenses 2. Opa. Filipenses 2. A Bíblia é de um lado para o outro, a gente tem que folhear mesmo. É assim. Isso é uma maravilha. Filipenses 2, verso 3 e 4. Eu acho lindo. Eu acho que é um dos versos mais claros que tem. Beleza. Obrigada por me avisar do tempo. Que diz assim, ó: nada façam por ambição egoísta ou por vaidade, mas humildemente considerem os outros superiores a si mesmo. Cada um cuide não somente dos seus interesses, mas também dos interesses dos outros. É isso que Deus espera de nós, que nós auxiliemos os outros. É por isso que eu estou aqui hoje, para te dizer que tudo o que acontece na tua vida não é problema, não existe problema. Porque tudo o que acontece, diz a palavra, é para um propósito. Então, só pergunta para Deus, qual é o propósito? Se for necessário você saber, Ele vai dizer. Se não for, Ele não vai falar. O próximo ali, que a gente não vai... Vai conseguir projetar? Não? Não? Tem problema. O próximo, ele vai falar sobre perseverar. O livro de Provérbios diz que a perseverança, na verdade, ela é uma árvore que dá frutos. Só que só vai comer dos seus frutos aqueles que perseverarem. Sobre perseverança, a gente tem Provérbios 13, o verso 4. Em função do tempo, a gente não vai ler. Anota aí, depois, para chegar lá e ler. O quarto princípio, ele vai falar do cálice. Não é o cálice de beber, é o cálice de ficar quieto. De calar-se. Às vezes a gente fala demais. E a Bíblia diz que a gente peca por falar demais. Então, Provérbios 13, verso 3, vai falar sobre isso. E Provérbios 17, 27 e 28. Ele diz que é melhor o silêncio do que a multidão de palavras. E principalmente na hora da ira. O silêncio. Leva essa palavra para casa. O silêncio. Ele vale ouro. Nós temos aqui o quinto princípio, que é o princípio do dominar-se. Eu preciso me dominar. Provérbios 25, verso 28, vai falar sobre isso. Provérbios 29, 11, vai falar sobre isso. Provérbios 21 e 29, Deus diz, abre nesse, por favor. Provérbios 21, 29. Diz assim, que o ímpio mostra no rosto a sua arrogância, mas o justo mantém em ordem o seu caminho. O justo mantém em ordem o seu caminho. Então, a gente precisa, o nosso racional, sabe culto racional que Deus fala? É isso. E tem um outro que diz aqui, deixa eu até pegar, deixa eu ver se era aquele outro lá. É o provérbio 25, verso 28, que diz que como a cidade com os seus muros derrubados, assim é quem não sabe dominar-se. Como uma cidade com os seus muros derrubados, não tem defesa nenhuma. Antigamente as cidades eram protegidas pelos muros, ok? Uma cidade sem muro... Todo mundo invadia. Se a pessoa não sabe se dominar, todo mundo invade. De que forma? De várias formas. Uma delas com ofensas, com frases desconexas para mexer na mente, né? Afetando a espiritualidade, diversas situações. Dominar-se, extremamente importante. Quem não domina a si mesmo, não domina em área nenhuma. Quem não domina a si mesmo, não domina em área nenhuma.
Deus nos fala isso de uma maneira muito clara. Sexto princípio, declarações. E aqui eu tenho 5 provérbios, mas eu quero só fazer você refletir sobre a palavra. Declarações. Declarações, o que a gente declara, né, o que a gente fala, declarações. O que, que essa palavra nos traz à mente? Separa ela na sua mente. De, no sentido de dar, clara, de clareza, ações. Ações, o que precisa ser feito, o agir. De, clara, ações. Deus, quando ele criou o mundo, ele criou como o sol? Ele botou a mão, fez uma bolinha, soprou? Foi assim que ele fez? Através do que Deus fez? Da palavra. E aqui, ó, Provérbios 4:24. Provérbios 4:24. Eu não vou conseguir ler todos aqui. Provérbios 4:24. Afaste de sua boca as palavras perversas. Fique longe dos seus lábios a maldade. Tem um outro provérbio que diz, Provérbio 12:18. Há palavras que destroem, mas há palavras que dão vida. E assim Deus vai falando. Vários provérbios. Eu não peguei todos ali, lógico. Mas a palavra, ela tem poder. É uma declaração que você está fazendo. E hoje vem a ciência, né? E diz, fizemos uma descoberta. Vocês têm que cuidar do que vocês falam. Porque a formação da criança, a criança é extremamente afetada pelo que ela ouve. Deus já falava isso lá em Provérbios, há muito tempo. Então, declaração. O que você quer que aconteça? Declara com a sua boca. Uma boca não pode servir a dois senhores ao mesmo tempo. Ela é fonte de manancial. Ela não pode jorrar uma água salgada e uma água doce. Então, se uma hora você está lá abençoando a vida de alguém, Deus te abençoe, que tu tenha um ótimo dia, né? Que tu consiga isso. Daqui a pouco você diz assim, tomara que tu não consiga mesmo. Tu não presta mesmo. Porque tu é isso mesmo, sabe? Acabou. Nós, como filhos de Deus, a gente deve ser fonte a jorrar água doce. Nós estamos aqui para abençoar. E ele falou para Abraão, através de ti. Ainda a gente falou isso na escola sabatina, né? Muitos serão abençoados. Então, cuidado com a palavra. Você quer ser uma pessoa de sucesso? Você quer ser uma pessoa em que todo mundo queira estar perto de você? Cuida o que você fala. E a última, fisiologia. Fisiologia. 1 Coríntios, por favor, a gente encerra com esse. 1 Coríntios. Extremamente importante. 6:19. Acaso não sabem que o corpo de vocês é santuário do Espírito Santo, templo do Espírito Santo, que habita em vocês, que lhes foi dado por Deus e que vocês não sois de vocês mesmos? Para de querer controlar a tua vida e querer ter as rédeas da tua vida nas tuas mãos. Se você quer viver experiências sobrenaturais com Deus, primeira coisa, entenda, você é uma pessoa sobrenatural. Você é uma pessoa sobrenatural. E o que, que isso tem a ver com fisiologia? Tudo que você come, tudo o que você ingere, afeta a sua espiritualidade. Não sou eu que estou dizendo isso. Deus disse isso. No Espírito de Profecia, ele fala isso. Não é porque eu tenho formação na área. A formação veio depois. Porque eu me encantei com isso. E eu vou falar. Deus diz que aqueles que obedecerem, lembra que a gente falou? E excluírem da sua vida tudo aquilo que afeta a sua espiritualidade, vão viver o sobrenatural com Deus. Vão ter a sua mente e os seus ouvidos abertos, claros, para ouvir a voz do Espírito Santo. Só a título de curiosidade, para vocês verem como isso é levado a sério. No satanismo, todos envolvidos diretamente no satanismo, eles são proibidos de comer coisas de origem animal. Proibidos. Para eles terem uma experiência sobrenatural lá com o líder deles, eles não podem comer nada de origem animal. Margarina, leite, carne, queijo, nada. E eles fazem isso com o maior prazer do mundo. E nós que temos o Deus Altíssimo, o Todo-Poderoso, o Criador, a gente olha e diz, não,
Meu Deus é amor. Eles estão levando a sério a espiritualidade. Como eu, quando estava lá, levei. Mas eu vim para o lado de Deus, com a glória dele, e eu levo a sério isso. E eu estou aqui para compartilhar essa verdade contigo. É possível mudar. Não precisa ser radical, chegar, não vou mais. Mas coloque diante de Deus e se determine, domine-se. Deus está pedindo para ser assim, vai ser assim. E se cair, meu querido, minha querida, levanta e vamos de novo. A glória do Senhor é conosco, Ele é bondoso, Ele perdoa, Ele esquece o tempo de ignorância, Ele perdoa o tempo de ignorância. Um dia eu também não sabia tudo que eu sei hoje, por exemplo, sobre saúde. Mas com a graça dEle, dia a dia, eu fui me colocando à disposição. Deus, é para isso? Vamos fazer assim? Vamos. Então, me ajuda. E aí a gente foi substituindo coisas. Porque eu vou dizer para vocês, no céu vai ter morte? Sim ou não? Não. Então a gente não vai comer nenhum bichinho morto no céu. E se a gente não vai comer o bichinho morto no céu, lá no banquete, por que que a gente já tem que começar a fazer isso aqui? Por que que a gente faz isso aqui? Se para o céu eu preciso ter um caráter bom, eu vou deixar para lá no céu desenvolver esse caráter bom? Isso? Não. Eu preciso fazer isso agora, não é? A nossa transição nessa terra é para isso. É para a formação do nosso caráter. Então lembre-se disso. Tudo posso naquele... E Ele está aqui para nos dar forças. Amém? Vamos ficar de pé, vamos cantar um hino. 400 e? Nos passos de Jesus. E entendendo que é só nos passos de Jesus que a gente chega na glória. É só nos passos de Jesus que a gente consegue superar o nosso eu. Aprimorar o nosso caráter. É só com Jesus. A Ele toda a honra e toda a glória. Então que esse hino realmente... te faça entender que existe um caminho a ser trilhado. E é junto com Jesus que a gente vai conseguir. Sigo a perigosa estrada deste meu viver, onde cada passo em falso pode ser meu fim. Mas eu sigo em frente, pondo sempre os meus pés sobre as pegadas que Jesus deixou pra mim. Eu vou para onde este trilho me levar. Quero no final dele encontrar o meu Jesus. E se alguém vier atrás de mim, por onde vou? Vai ver que Cristo e eu deixamos uma pegada. Deus Altíssimo, Deus Soberano, nosso Pai Criador, Senhor dos Exércitos, a Ti seja dado, Pai, toda a honra e toda a glória. Obrigada, Deus, porque aqui, nessa cidade, hoje eu tive a oportunidade de compartilhar um pouquinho do que o Senhor fez na minha vida. E sei, Pai, que o Senhor quer fazer isso na vida de cada um que está aqui, de cada um que está assistindo essa transmissão também. O Senhor conhece a nossa vida, o Senhor se importa conosco, o Senhor nos ama e o Senhor não desiste de nós. Obrigada, Senhor Jesus. Obrigada porque, através do Teu sacrifício, nós estamos aqui com vida. Nós só estamos aqui hoje graças a Ti, graças à Tua bondade, graças ao Teu amor. Nos ajuda, por favor, nas nossas debilidades. Nos ajuda, Senhor, nas nossas limitações. Que o Teu Espírito Santo acompanhe cada um de nós agora e que se cumpra na nossa vida aquela promessa que está na Tua palavra, que diz que teríamos uma voz à nossa direita dizendo qual é o caminho para andar. Nós acreditamos em Ti, Senhor, e nos ajuda, Pai, a alinhar, ajustar toda a nossa vida nessa estrada que leva rumo ao céu. Que nós venhamos a cada pegada, a cada pisada, estar pisando sobre os passos de Jesus, tudo aquilo que Ele ensinou e deixou.
A Ele toda honra, toda glória, todo louvor e adoração para os séculos dos séculos. Amém, Senhor. Amém, Deus. Lá no céu. Hoje aqui, meu Jesus, me tocou em seus braços e senti o calor. Me tomou.